Pessoal, tá escutando um toque-toque aí na suspensão? Já verificou tudo aí muitas vezes, não encontra o problema? Uma dica aqui, pessoal, você vem aqui, ó, vira a direção, tá? Dá uma olhadinha nessa bucha aqui da barra e vê se ela tá bem encostada aqui na face da barra estabilizadora. Como vocês podem ver, ela tá bem encostadinha, né? Então vocês passam pra cá, pessoal, sigam a barra com o carro apoiado no chão, porque se você levantar o carro, essa folga vai desaparecer, tá? Então vem, pega aqui, ó, olha lá, ó, na barra em movimento e veja se escute algum barulho. Tá vendo? Bieleta, tá, pessoal? Você escutar um barulho aqui, ó, olha lá, ó.